descendo o Vale do Jacutinga. Olha lá a Capela do Guarani. E olha lá o morro. Essa aqui que é a Capela São Sebastião, ou Capela Guarantim, de grande importância aqui na região. Estamos chegando já quase lá no topo do Pico do Guarani. Ah! Bem, galera, aqui chegando pela quarta vez aqui no topo do Pico do Guarani. Foi bem cansativo porque vinha a pé lá de Londrina, olha lá. É marcado por um belo de um cruzeiro aqui. Cruzeiro, aqui se celebram muitas coisas aqui no âmbito religioso. Olha lá, tem uma área para descansar aqui. É, sim, mas o que mais impressiona é a vista, olha lá. Hoje o dia tá meio nublado porque choveu. Olha lá, pra cá pro norte tá a Bela Vista do Paraíso, Varta. Desse lado aqui, a grandiosa Ibiporã, Ibiporã. E desse lado de cá, ó, entre o véu fino opaco, nossa querida Londrina lá, em chuva. E o Rorrito aqui. Arr! Agora com vocês uma panorâmica aqui do pico, olha só. Aqui pela quarta vez no Pico do Guarani. Mais uma missão cumprida. Aqui agora. Arr! Thank you.
Chegando em Londrina, mais uma trip. Até mais. Arr!